A França não é apenas as lindas cidades e a Torre Eiffel. A natureza da França é um mosaico vivo de contrastes e harmonias. Um território onde a diversidade dos ecossistemas revela a alma plural de uma terra antiga, moldada por eras geológicas, ventos do tempo e pela mão silenciosa da criação. Cada canto do país guarda em si um universo natural distinto, e é nessa multiplicidade de formas, texturas e climas que a França se torna uma verdadeira sinfonia ecológica. Ao norte, as planícies suaves se estendem sob céus amplos e cinzentos, onde os ventos atlânticos acariciam campos ondulantes e bosques antigos. Aqui, o verde tem um peso ancestral, como se cada folha carregasse a memória de séculos. O solo úmido exala vida, fertilidade, continuidade. As florestas decíduas, densas e silenciosas, são catedrais naturais onde a luz penetra em feixes suaves, desenhando um jogo de sombras que convida à contemplação. Caminhando em direção ao sul, o clima se transforma e, com ele, a natureza muda de idioma. O Atlântico dá lugar ao Mediterrâneo e os tons suaves das florestas temperadas cedem espaço a uma vegetação mais seca, perfumada, resiliente. É o reino do sol que brilha alto, das pedras aquecidas pelo calor, das plantas que aprenderam a florescer com parcimônia e graça. Aqui os ecossistemas mediterrâneos encantam pela sua sobriedade estética e força vital. Arbustos densos, árvores retorcidas pelo tempo e o silêncio denso das colinas queimadas de luz. No coração da França, as vastas regiões mistas unem o melhor de cada extremo. Campos agrícolas se mesclam a vales florestados e as estações imprimem mudanças profundas na paisagem. A terra respira lentamente, com um ritmo ancestral, e cada estação traz uma nova paleta, uma nova sinfonia, visual e sensorial. Primaveras floridas, verões dourados, outonos flamejantes e invernos brancos. Tudo parece coreografado em uma dança eterna entre vida, repouso e renascimento. E então, há as montanhas. As grandes muralhas de pedra que se erguem com majestade ao leste e ao sul, onde o tempo parece suspenso. Os Alpes e os Pirineus, guardiões silenciosos do território, abrigam ecossistemas únicos, frágeis e sublimes. A altitude desenha um outro mundo, onde os elementos se tornam mais intensos, mais puros, mais absolutos. O ar rarefeito, os ventos cortantes, os picos cobertos de neve, tudo conspira para uma experiência de transcendência. A natureza aqui não apenas existe, ela impõe reverência. Ao longo de suas costas, ora bravias, ora suaves, o mar esculpe falésias, praias e dunas. As zonas úmidas costeiras, os estuários, os manguezais temperados e as salinas formam ecossistemas ricos e frágeis, onde a água e a terra se entrelaçam num delicado abraço. Essas regiões são viveiros de vida, mas também espaços de silêncio, onde o horizonte parece infinito e a alma encontra paz. Essa incrível variedade ecológica é um reflexo da posição geográfica privilegiada da França, que serve de ponte entre o norte e o sul da Europa, entre o Atlântico e o Mediterrâneo, entre o oceânico e o continental, entre o selvagem e o cultivado. É também fruto de séculos de convivência entre o ser humano e o meio ambiente, onde a intervenção humana, por vezes sábia, por vezes destrutiva, deixou marcas profundas na paisagem. Contemplar a diversidade dos ecossistemas franceses é, mais do que admirar a beleza natural de um país, é entrar em contato com a essência da vida em sua forma mais plural. É perceber como o mundo natural pode ser ao mesmo tempo sereno e poderoso, gentil e indomável. É entender que a verdadeira riqueza de um território não está apenas nos recursos que ele oferece,
mas na harmonia invisível que mantém tudo em equilíbrio. A França é feita de muitas naturezas, e cada uma delas sussurra algo diferente aos que param para ouvir. Na França, o tempo não passa. Ele floresce, amadurece, cai em silêncio e renasce. As estações do ano são mais do que simples variações climáticas. São capítulos de um livro sagrado, escritos sobre a terra, no ar, na luz e nos perfumes do mundo natural. Cada uma delas transforma a paisagem de maneira profunda, quase mística, revelando uma natureza que nunca é a mesma e, ainda assim, permanece eternamente fiel a si mesma. A primavera é a aurora do ano. Depois do silêncio gelado do inverno, a terra desperta com timidez e beleza. Os campos antes adormecidos começam a pulsar com tons de verde jovem e flores em botão, como se a natureza respirasse fundo pela primeira vez em meses. O ar é úmido, cheio de promessas. Há uma leveza em tudo, no voo das abelhas, no correr dos riachos, nas manhãs que chegam com brumas suaves e promessas de luz. É um tempo de recomeço em que cada folha, cada broto, cada cor parece falar de renovação. Os dias se alongam lentamente e a paisagem se enche de música, como se um coral invisível entoasse hinos de vida por entre as árvores e vales. Com o verão, a natureza atinge sua plenitude. O sol reina absoluto e sua luz aquece não apenas a terra, mas também o espírito. Os campos tornam-se mares dourados, os bosques respiram um calor antigo e os céus azuis se expandem como catedrais celestes. As frutas amadurecem, os grãos ondulam com o vento e a vida parece se mover mais lentamente, em respeito ao calor que tudo envolve. As montanhas brilham ao longe, os rios serpenteiam com doçura e os fins de tarde trazem tons que os pintores jamais conseguem copiar por completo. É o tempo da abundância, da contemplação, do corpo em harmonia com o ambiente. Então vem o outono e com ele o milagre silencioso da transição. É quando a terra começa a se recolher, mas não sem antes oferecer um último espetáculo de beleza. As florestas se transformam em mares de fogo, tingidas por vermelhos, dourados e ocres que dançam com o vento. As folhas caem em silêncio como cartas de amor que a natureza escreve antes de adormecer. O ar torna-se mais fresco, carregado de nostalgia e perfume de terra molhada. É uma estação contemplativa, em que tudo convida ao recolhimento, à escuta, à interioridade. A paisagem fala de gratidão, de ciclos, de desapego. E então chega o inverno, a estação da pausa, da espera, do essencial. A natureza se cobre com um manto de silêncio. Em muitas regiões, a neve transforma a paisagem em uma tela branca, onde o mundo se reduz ao que é mais puro. Formas, sombras, linhas. Os galhos nus das árvores parecem orar em direção ao céu. Os lagos se congelam, as colinas se silenciam e até o tempo parece andar com passos mais lentos. É a estação em que a vida se recolhe para dentro de si mesma, preparando-se para o novo ciclo. A beleza na quietude, força no frio, esperança no vazio. O inverno ensina que, mesmo na ausência, a vida continua a pulsar. Na França, as estações não apenas decoram o ano, elas escrevem sua própria liturgia natural. São uma dança precisa entre nascimento, plenitude, desprendimento e repouso. E quem aprende a observar essa dança com olhos atentos, entende que a natureza, em seu ritmo sagrado, também conta a história da alma humana. Seus entusiasmos, suas colheitas, suas perdas e seus renascimentos. A paisagem francesa é, assim, um espelho do tempo que passa e retorna. E cada estação, em sua linguagem única, fala de um mundo onde tudo está em movimento e onde a mudança é a mais fiel das promessas.
Na alma profunda da França, longe dos ruídos apressados das grandes cidades, há um vínculo silencioso e sagrado entre a terra e o ser humano. Uma aliança antiga, quase mística, que moldou não apenas a paisagem, mas também o modo de viver, de pensar e de sentir. A cultura rural francesa é mais do que um estilo de vida. É uma forma de comunhão com a natureza, um saber intuitivo passado de geração em geração, onde cada estação, cada árvore, cada curva do campo tem um significado, um valor, uma memória. A terra, para o homem rural, nunca foi apenas solo. Ela é corpo, é herança, é tempo que se toca com as mãos. Os campos cultivados são como páginas vivas de um diário ancestral, escritos com sementes, sol e suor. Ali, o cuidado com a natureza não é um gesto moderno de conservação, mas um pacto de reciprocidade. A terra dá, mas também exige respeito. E o respeito se manifesta em gestos pequenos e poderosos. O plantio na hora certa, a poda cuidadosa, o repouso do solo, a escuta dos sinais do vento e da chuva. Nessas regiões onde o relógio obedece mais ao nascer do sol do que às agendas digitais, a natureza dita o ritmo da vida. Os dias começam com o canto das aves e terminam ao som do vento cortando os campos. As refeições seguem os ciclos da colheita. As festas celebram a chegada da primavera, a abundância do verão, a colheita do outono e o silêncio fértil do inverno. Cada ato humano, do pão assado ao vinho envelhecido, carrega consigo uma paisagem, um clima, uma estação, um saber moldado pelo entorno natural. A arquitetura rural também conversa com a terra. As casas de pedra se encaixam no relevo como se sempre tivessem estado ali. Os telhados inclinados desafiam os ventos do norte ou abraçam o calor do sul. Os celeiros, os moinhos, as hortas, tudo é construído com o que a natureza oferece, e sempre em harmonia com ela. Não há excessos, não há imposição. O homem constrói como quem pede licença. Mas talvez o aspecto mais comovente dessa relação entre natureza e cultura rural seja a intimidade do olhar. O agricultor sabe, quando o céu está diferente, o pastor sente no vento a mudança do clima. A mulher que cuida da horta percebe no perfume da terra o que virá. Há uma escuta ativa do mundo natural, uma sabedoria que não se aprende nos livros, mas nas madrugadas frias, nas mãos sujas de terra, nos olhos que contemplam o horizonte com gratidão e humildade. Esse modo de viver é, ao mesmo tempo, resistência e poesia. Em tempos de aceleração e consumo, a cultura rural francesa nos lembra que há um outro tempo, o tempo da natureza, e que viver em harmonia com ele é uma forma de liberdade. É uma escolha de lentidão, de profundidade, de presença. A natureza, nesse contexto, não é cenário, é personagem principal, é mestre e amiga, é origem e destino. A cultura rural francesa floresce onde o ser humano aprende a não dominar, mas a participar. E nesse aprendizado silencioso, há beleza, verdade e esperança. Pois enquanto houver alguém que conheça o nome das árvores, que saiba a hora certa de colher o trigo, que entenda o silêncio dos campos ao entardecer, haverá ainda um fio invisível conectando o coração humano ao coração da terra. A França, com seu relevo vasto e sua posição geográfica privilegiada, abriga uma flora que é tão rica quanto variada, um verdadeiro jardim continental onde cada clima, cada solo, cada luz dá origem a um ecossistema próprio, com cores, perfumes e formas únicas. Observar a vegetação francesa é como folhear um livro antigo de botânica, escrito em múltiplos dialetos naturais, onde cada capítulo se revela ao olhar sensível com encantamento e reverência. Nas regiões de clima oceânico, onde a umidade é constante e o céu se mantém suavemente enevoado,
Predominam florestas densas e frescas. Carvalhos, faias, castanheiras e pinheiros cobrem colinas e vales com um manto verde espesso. A vegetação cresce com generosidade e profundidade, abrigando um subbosque de samambaias, musgos e pequenas flores silvestres que prosperam na penumbra. Ali a floresta é santuário, sombria, serena, silenciosa. Um lugar onde a alma se recolhe e o mundo parece mais lento e mais antigo. Na transição para o clima continental, com suas estações bem marcadas e invernos frios, os campos se abrem em grandes extensões cultivadas, margeadas por árvores de folhas largas que perdem sua veste no outono, espalhando pelas trilhas um tapete dourado que crepita sob os passos. A flora acompanha o ritmo das estações com exatidão. Floresce exuberante na primavera, amadurece no verão, flameja no outono e repousa no inverno, como se cada planta fosse regida por uma sinfonia invisível de luz e temperatura. Mais ao sul, sob a influência do clima mediterrâneo, a vegetação muda de caráter. A exuberância dá lugar à resistência. É uma flora que sabe lidar com o calor intenso, com o solo seco, com o vento persistente. Aqui, alecrins, lavandas, tomilhos e oliveiras desenham a paisagem com sua simplicidade aromática e beleza resiliente. Os arbustos baixos e densos, as flores pequenas, porém intensamente perfumadas, os tons de verde prateado, tudo revela uma inteligência da natureza que se molda ao sol, à escassez e ao tempo. Há poesia na economia, beleza na adaptação, força na delicadeza. Nos Alpes e nos Pirineus, onde o frio impera e a altitude desafia a vida, a flora assume uma expressão sublime. Entre penhascos e cumes, flores minúsculas e determinadas brotam entre pedras, mesmo sob a ameaça da neve tardia. Lírios silvestres, edelweiss, orquídeas alpinas e líquens multicoloridos cobrem os campos durante o breve verão de altitude, como se a natureza guardasse seu esplendor para os que têm olhos para ver e paciência para esperar. A vida vegetal ali é um ato de coragem e de beleza rara. A costa atlântica e as regiões úmidas também têm sua assinatura botânica. Dunas cobertas de gramíneas flexíveis, áreas pantanosas com juncos e salicórnias, e zonas úmidas onde flores aquáticas e plantas adaptadas ao sal vivem em harmonia delicada. Essas paisagens mostram uma flora que convive com os extremos, com a salinidade, com o vento constante, com a instabilidade do solo. E mesmo assim, ou talvez por isso, floresce com uma elegância silenciosa. Essa imensa diversidade florística não é apenas um espetáculo visual, é uma linguagem viva entre o solo, o clima e o tempo. É também uma herança preciosa, cuidadosamente preservada em jardins botânicos, parques naturais e práticas agrícolas sustentáveis que respeitam o ritmo da terra. Na França, cada flor tem uma história, cada árvore tem um papel. A flora é a memória viva de um país que aprendeu a escutar a terra antes de plantar sobre ela. E ao observar a riqueza botânica que brota em cada região, compreendemos que a verdadeira beleza da natureza está na sua capacidade de ser múltipla, adaptável, impermanente e ainda assim profundamente enraizada na essência da vida na França. A luz não é apenas uma condição do céu, é uma presença viva, quase espiritual, que transforma tudo o que toca. Ela molda montanhas, desperta rios, percorre campos, penetra florestas e, como um artista invisível, pinta a paisagem com pinceladas que mudam a cada instante. A luz francesa não se repete. Ela tem humores, intensidades, silêncios e revelações. É ela quem dá alma à natureza. Há manhãs em que a luz nasce tímida, envolta em brumas suaves que pairam sobre os vales como véus flutuantes. Nessas horas, a paisagem parece sussurrar, envolta em uma doçura úmida e silenciosa.
Os contornos do mundo são suaves, como se tudo ainda estivesse despertando de um sonho longo. Esse tipo de luz, tênue, quase aquática, convida à introspecção. É o momento em que a Terra parece meditar, mas então, repentinamente, o sol rasga as nuvens e a luz se abre com força e clareza. O verde dos campos se torna mais intenso, o azul do céu mais profundo. As sombras se definem, os contrastes ganham vigor e o olhar se amplia. É como se a natureza ganhasse voz. Tudo vibra. É uma luz afirmativa, cheia de presença, que nos lembra que estar vivo é também ser atravessado pela beleza. No sul do país, sob o céu mediterrâneo, a luz tem outro caráter. Ela é seca, cortante, quase sagrada. Desenha tudo com precisão. As pedras brilham, os troncos das oliveiras reluzem como prata antiga e as flores exalam seu perfume sob um sol que parece eterno. Essa luz não é contemplativa, é vital. Ela exige presença, faz com que cada sombra seja mais dramática, cada cor mais verdadeira. Os pintores souberam reconhecê-la. Van Gogh, Cézanne, Matisse pintaram não o que viam, mas o que a luz revelava. Nos dias de tempestade, a luz se recolhe, mas mesmo assim continua a dizer algo. O cinza do céu veste a terra com uma sobriedade majestosa. As gotas de chuva brilham como pequenos espelhos, refletindo a mínima claridade escondida entre as nuvens. Há algo profundamente comovente na maneira como a luz insiste em existir, mesmo quando parece ausente. Em certos momentos, um raio tímido rompe o céu fechado e ilumina um campo isolado, uma árvore solitária, uma colina distante. E esse instante de claridade, efêmero e inesperado, se torna sagrado. Ao entardecer, a luz se torna poesia. As cores se aquecem, o tempo desacelera. O dourado se espalha pelos campos, pelas fachadas antigas das vilas, pelas copas das árvores. É o momento em que a paisagem suspira. A natureza se cobre de melancolia e beleza, como se lembrasse de algo antigo, algo eterno. O céu se tinge de laranja, púrpura, rosa, uma paleta que só a natureza conhece. É o instante em que tudo parece em paz. E nós, ao olhar, também somos tocados por essa paz. Na França, o clima e a luz não são apenas dados meteorológicos, são forças poéticas que habitam a paisagem. São parte da narrativa silenciosa da natureza, que se expressa não apenas nas formas e nos sons, mas nas nuances sutis que a luz escreve sobre o mundo. Cada raio de sol, cada sombra, cada claridade passageira revela não só a beleza do lugar, mas também algo de nós mesmos. Porque ao contemplar a luz que dança sobre a terra, entendemos, mesmo que por um instante, que tudo está conectado, que há ordem no caos, beleza na mudança, e que a natureza, em sua linguagem luminosa, continua nos ensinando a ver com mais do que os olhos. Na França, as estações do ano não são apenas variações de temperatura ou cor, são capítulos de uma narrativa viva entre a terra e o tempo. São ciclos sagrados que moldam o mundo natural com uma precisão quase ritualística, dando à paisagem uma cadência que se repete, mas jamais se repete igual. A natureza francesa respira nesse compasso, e ao acompanhar seus ritmos, somos convidados também a respirar mais fundo, a viver com mais presença, mais escuta, mais reverência. A primavera chega como um sopro de renascimento. Depois do silêncio invernal, o mundo parece se erguer com uma doçura vibrante. Botões rompem o galho ainda frio, os campos começam a se vestir de verde fresco e as flores surgem como notas de música na pauta do chão. Há um perfume no ar que mistura esperança e delicadeza. O céu ganha cor, os dias se estendem e a terra inteira celebra, como se uma longa exalação se transformasse em canto.
Caminhar por paisagens francesas na primavera é mergulhar numa dança silenciosa entre luz e vida, entre cor e promessa. O verão, por sua vez, é intensidade. A natureza atinge seu auge. Os campos estão maduros, os vinhedos carregados, as lavandas em flor tingem a terra de púrpura sob o sol forte. É o tempo da abundância, da luz plena, do calor que faz as pedras respirarem. A paisagem se enche de sons, cigarras, folhas que se agitam ao vento, águas que correm com alegria. O verão é o coração pulsante do ciclo, a época em que tudo está no seu máximo esplendor e onde a natureza parece sussurrar: olhe, sinta, viva agora. É um tempo que pede presença e gratidão. O outono chega como um poema maduro, a luz suaviza, as cores se tornam ouro, cobre, fogo. É o tempo da colheita, da reflexão, da beleza que nasce do desprendimento. As folhas caem com uma elegância tranquila, cobrindo os caminhos como lembranças que voltam à terra. Os campos vão silenciando aos poucos, como se preparassem para descansar. O ar fica mais fresco, o céu mais limpo, os dias mais curtos, e há uma paz melancólica que atravessa as paisagens, lembrando que tudo tem seu tempo e que há dignidade no fim das coisas. Então vem o inverno, e com ele, o recolhimento. A natureza se aquieta. As árvores mostram suas formas nuas. As colinas se cobrem de névoa ou neve. Os rios correm mais lentos. É o tempo do silêncio fértil, do invisível trabalhando sob a superfície. A paisagem parece adormecida, mas não está morta. Está gestando o novo. O inverno é um convite à escuta, à pausa, à contemplação profunda. É quando a terra ensina, em sua quietude, que o repouso também é parte da criação. É uma inspiração viva, um convite para que cada um de nós se torne um guardião do mundo natural. E você gostou deste mergulho na natureza da França? Não esqueça de se inscrever no canal para receber mais conteúdos inspiradores como este. Sua presença aqui fortalece nosso propósito de celebrar a beleza e a sabedoria da natureza. Até o próximo vídeo.